Bom dia, pessoal. Hoje, quinta-feira, a gente vai estudar sobre mais uma vez sobre leitura e escrita e mais uma letrinha nova para a gente aprender, tá certo? A gente vai começar com um poema Na Chácara do Chico Bolacha, de Cecília Meirelles. Na chácara do Chico Bolacha, o que se procura nunca se acha. Quando chove muito, o Chico brinca de barco, porque a chácara vira charco. Vira charco significa que fica tudo alagado, tá tudo encharcado. Quando não chove nada, o Chico trabalha com a enxada e logo se machuca e fica de mão inchada. Por isso, com o Chico Bolacha, o que se procura nunca se acha. Dizem que a chácara do Chico só tem mesmo chuchu e um cachorro coxo que se chama Caxambu. Outras coisas ninguém procura porque não acha. Coitado do Chico Bolacha. Vamos mais uma vez, ler mais uma vez o poema. Na chácara do Chico Bolacha. Na chácara do Chico Bolacha, o que se procura nunca se acha. Quando chove muito, o Chico brinca de barco, porque a chácara vira charco. Quando não chove nada, Chico trabalha com a enxada e logo se machuca e fica de mão inchada. Por isso, com o Chico Bolacha, o que se procura nunca se acha. Dizem que a chácara do Chico só tem mesmo chuchu e um cachorro coxo que se chama Caxambu. Outras coisas ninguém procura porque não acha. Coitado do Chico Bolacha. Então, aqui o poema falou do Chico Bolacha e a gente viu várias vezes esse som, né? Chico Bolacha, acha, chove, chácara, enxada de pegar e de arar a terra e inchada, que significa algo que inchou, que tá machucado. Machucar, chuchu, cachorro, coxo, caxambu, enfim. A gente viu aí que aparece várias vezes o som de x de xixi, x de chover. Então, faz aí do outro lado várias vezes o som de x. Ó, vamos fazer aí do outro lado 10 vezes o som de x. X, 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 x. Bom, esse som de x, vamos ver agora em que palavras ele aparece, tá certo? Ó. Chácara, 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 chácara. Chácara. Na palavra chácara tem 3 pedacinhos de palavra, certo? 1, 2, 3. Chácara. A palavra chácara aparece o som de sh. Aparece aonde? Logo aqui no comecinho. Agora na palavra sítio. Sítio. Aparece o som de sh. Não aparece. Na palavra Chico, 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 aparece o som de sh. Aparece bem aqui no comecinho, Chico. Na palavra cisco, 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 tem 2 pedacinhos de palavra, cisco. Aparece o som de sh, não aparece. Na palavra enxada, enxada, tem 3 pedacinhos de palavra. Aparece o som de sh, ó, enxada,
enxada. Aparece o som de sh. Aparece aqui no segundo pedacinho. Na palavra chuchu. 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 Aparece o som de sh. Aparece. Aparece só uma vez? Ou aparece nos dois pedacinhos? Chu, chu. Aparece nos dois pedacinhos. E na palavra jerimum. Jerimum. Aparece o som de sh. Jerimum. Não aparece o som de sh. Na palavra coxo. Coxo. Coxo significa a pessoa mancar, tá, gente? A pessoa manca, que não consegue andar direito. Coxo. Coxo. Aparece o som de sh. Aparece aqui no segundo pedacinho. E na palavra manco. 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 Aparece o som de sh. Não aparece. Na palavra na palavra chover. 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 Aparece o som de sh. Aparece bem aqui no comecinho. Agora, vamos pegar o som de sh e ver o que acontece quando eu misturo esse som de sh com as vogais, certo? Primeiro as vogais normais, as vogais orais, que a gente fala sem tampar o nariz. E depois as vogais nasais, que tem o mesmo som que tem quando a gente tampa o nariz. Se eu juntar o som de sh com sh, fica chá. Se eu juntar o som de sh com fica xé. Se eu juntar o som de sh com fica xê. Se eu juntar o som de sh com i, fica xi. Se eu juntar o som de sh com o, fica xó. Se eu juntar o som de sh com o, fica show. Se eu juntar o som de sh com u, fica chu. Agora vamos fingir que a tia tá com o dedo tampando o nariz, tá? Então, em vez de a, vai ser an. Então, se eu juntar o som de sh com an, fica chan. Aqui, o em vez de ficar ou vai ficar em. Se eu juntar o som de sh com em, fica shen. Se eu juntar o i, se eu tampar o nariz, ele vai deixar de ser i e vai ficar in. Se eu juntar o som de sh com in, fica shin. O o, se vamos supor que a tia tampe o nariz, ele vai ficar on. Então, se eu juntar o som de sh com on, ele vai ficar shon. E se eu juntar o som de sh, e se eu juntar o u, se eu tampar o nariz, ele vai deixar de ser u e vai ficar Se eu juntar o som de sh com vai ficar shum. Agora, qual é a letrinha que faz o som de sh? Bom, tem duas letrinhas que tem, na verdade, não tem só uma letrinha que faz o som de sh. Não tem só uma letrinha que faz o som de sh, são duas. A primeira é essa combinação aqui, ó. A letra C com a letra H. Peraí, esqueci. Tem duas combinações, na verdade. A primeira é a combinação da letra C com a letra H.
e a segunda é a letra X. Então, se eu juntar essas duas letrinhas aqui, o C com o H, eu vou fazer o som de X. E se eu usar essa letrinha aqui, a letra X, eu vou fazer o som de X também. Então, eu posso escrever desse jeito aqui, CH, aí eu tenho o som de X. Ou desse jeito aqui embaixo, X, aí eu também tenho o som de X.